Festas e Eventos TV é um oferecimento de Pra Que Marido? A gente cuida do seu imóvel. Agende uma visita. 3026-5000. Riviera Tecidos Finos lança sua nova coleção Outono e Inverno. E para essas duas estações, vem por aí tecidos carregados de texturas, estampas e cores. E eu vou te dizer que está um mais bonito que o outro. Confira. Variedade de texturas, estampas e cores você encontra na Riviera Tecidos Finos. Há 28 anos no mercado campograndense, a loja já se tornou referência em qualidade para os que estão em busca de sofisticação e bom atendimento. Para todos que estiverem fazendo seus vestidos de festa, com certeza vão gostar muito do trabalho que eles fazem aqui. Além de oferecerem uma imensa gama de tecidos finos, os clientes encontram aqui a assessoria personalizada do estilista Claudinei Aquino, que desenvolve belíssimos desenhos de acordo com os desejos pessoais de cada um. Hoje na Riviera eu vim montar o meu vestido para o concurso Miss Mundo Mato Grosso do Sul. Eu apostei no Claudinei porque eu gosto muito do trabalho dele, ele é um estilista fantástico e os tecidos aqui da loja são maravilhosos. Eles trabalham com tudo de melhor que se tem no mercado de tecidos. Antenados com as últimas tendências do mundo da moda, a Riviera está sempre recebendo novidades em tecidos tanto para ocasiões do dia a dia, como para eventos mais chiques e glamurosos. E acaba de chegar na loja a coleção Outono-Inverno 2016. Ela está baseada totalmente em estamparia. Chegaram mais de 60 estampas, aí a variação de tecido, entre seda, viscose, devorez, e está muito bonita. As cores de inverno sempre vêm mais escuras um pouco, então ela está com fundo tipo marrom, preto, mas sempre com detalhes de vermelho, laranja, que dá uma alegrada. E o estilo das estampas aí também são variados. Étnicas, aí tem estilo barroco também, que está bem interessante. Até os indígenas, a linha peruana também. E é isso, tem que vir na loja para dar uma conferida. Uma loja que proporciona exclusividade e praticidade ao mesmo tempo. Pois aqui você também encontra lindos acessórios para combinar com seu tecido. São peças que mesclam o brilho dos cristais com as cores das pedras. E muito mais em colares, brincos e anéis. E durante o mês de maio, todas as rendas estão com descontos de 20 a 30% na Riviera Tecidos Finos. Venha conferir! Quero agradecer a sua presença aqui no nosso vídeo, lembrando que você pode compartilhar essas ou outras matérias com seus amigos e ter sempre o Festas e Eventos TV com você.